Durante o turno de serviço, nós recebemos o acionamento através da sala de operações da unidade para atendimento da ocorrência de disparo de arma de fogo no bairro Santa Terezinha. Chegando até no local, nós constatamos que havia um dos disparos acertado um veículo de um morador próximo. E um morador também havia sido atingido por um dos disparos, que foi encaminhado até a UPA do município, por populares. Durante as diligências, também recebemos informações que os autores teriam se homiciado numa residência próxima ao local. De imediato, as guarnições do turno de serviço realizaram um cerco. E durante a abordagem, os indivíduos evadiram do local, deixando na residência grande quantidade de maconha e crack, e dinheiro e munições. As viaturas continuam no rastreamento no intuito de prender os autores.